precisou de colocar aqui as caixas de som e o amplificador aqui no terraço. A tomada que a gente está fazendo aqui vai ligar lá na tomada da pia ali, da churrasqueira, para alimentar o amplificador. Depois a gente tem dois cabos de sinal, que vem um no toca-discos e um do lá da TV do home theater lá, daquela TV que está lá. Aqui a posição que vai ficar a televisão. Não foi a gente que instalou a televisão, a cliente comprou a instalação junto com a televisão. Eles, pelo que eu estou percebendo aqui, o suporte ficou no centro entre a prateleira e o fim do painel, mas depois de colocada a televisão, aquela tomada ficou aparecendo. Então eles empurraram a TV para lá para cobrir a tomada. Tanto que o centro da televisão ficou aqui onde eu deixei aquela marca ali. Então é bem fora do centro do suporte. Quando eles empurraram a TV para lá, o suporte tem um fim de curso aqui, ó. Essa bolinha aqui é para a televisão não cair para fora do suporte, né? Eles acho que empurraram muito para lá. Chegou até a entortar o suporte aqui, ó. O normal é isso aqui. E agora nós vamos colocar a soundbar ali, mas eu não quero espaçar muito a soundbar da televisão, quero deixar ela encostadinha na TV, mas eu preciso, a gente teve que tirar a trava do suporte porque não dá para encaixar a mão por dentro por trás da televisão para destravar o suporte, então não pode travar. Se o suporte trava, a gente não consegue enfiar a mão para destravar a TV, teria que tirar a soundbar. Mas para tirar a soundbar tem que subir, e aí bate na televisão, também não vai resolver. Então a gente tirou a trava do suporte lá. Aqui na televisão, nós vamos ter que fazer uma modificação aqui do suporte da televisão. Essa TV, esse suporte aqui, ele não pode travar, porque a gente está querendo deixar a soundbar bem encostadinha da TV, e se eu deixar a soundbar encostada da TV, não vou ter como enfiar a mão atrás da televisão para soltar a trava do suporte. Então a TV vai ficar travada direto, aí não vai ter como tirar o soundbar, porque vai estar encostada a TV, não vai ter como puxar a TV, porque o soundbar vai estar encostado. Não tem como colocar a mão aqui. Então, para não ter que descer o soundbar e deixar um espaço muito grande entre a TV e o soundbar para enfiar a mão, que vai ficar feio, a gente vai soltar a trava do suporte aqui, que é uma molinha. Essa molinha aqui, ela vai presa aqui, ó. Então eu estou soltando a molinha para ele não fazer essa trava aqui, ó. Ele não fazer esse movimento para travar. Bom, então estamos aqui preparando para colocar a soundbar. A gente já fez a fixação aqui dos suportinhos. Aqui, um aqui, outro ali. Aqui a furação bem onde vai sair o cabo HDMI e a tomada de energia da soundbar. Eles vêm aqui e vão na TV. Aí nós estamos ligando o energia da soundbar já direto aqui atrás da tomada. E a gente vai criar uma tomada aqui. Agora vai puxar desta tomada para cá também, uma tomadinha aqui, porque a gente aqui vai ter um conversor de áudio da saída óptica da televisão, vai converter para RCA
para levar o sinal no amplificador lá do terraço. E esse conversor usa uma fonte que a gente vai deixar aqui dentro depois. Aí já vamos deixar então a tomada aqui. Depois a gente vai ter que espaçar um pouquinho a televisão do painel, porque a saída ótica da televisão é por trás. O pessoal que instalou a televisão deixou o suporte bem encostadinho da televisão. Ela vai ter que afastar um pouco, senão a gente não vai conseguir deixar o cabo ótico plugado na TV. Depois então a gente vai fazer isso. Então aqui tinha uma tomada que não vai usar. Eu estou eliminando ela para colocar ela aqui. Aqui isolei todos os fios com conector para não ter perigo aqui de dar nenhum curto, nada. Aqui é só fechar, deixa o fio aí. Se um dia precisar fazer uma tomada aqui, está no jeito. Vamos terminar a infra aqui para ver a soundbar no lugar. Bom, então já fizemos a derivação aqui. Já criamos a tomadinha aqui, ó, tudo com terminalzinho, bacaninha. Na próxima vez que a gente vier é só ligar a fonte. Na verdade eu vou tirar a tomadinha, vou deixar a fonte lá dentro, né? Soundbar encaixada. Então aqui, como ficou aqui, ó, saída dos fios, bem onde saem os fios da soundbar. Então quem olha por aqui não vê, quem olha por baixo também não vê. Agora vamos colocar a TV para ver como é que fica. Bom, agora a TV instalada com a soundbar. Então ficou assim. Não fica nenhum fio aparecendo, né? Bom, agora testando aqui a soundbar conectada no Bluetooth. A televisão ainda precisa linkar na conta da Samsung do cliente, que eu não tenho. Então vamos lá. Um pouquinho mais de volume já começa a distorcer um pouquinho, mas melhora muito o som da televisão, né? Então aqui ficou assim. Toca-discos tem sua caixa própria aqui. Eu tô achando que a agulha desse toca-discos não tá muito legal. Ele está distorcendo. Depois a gente vê isso. Mas enfim, ele tem as caixas próprias aqui. E também pode ser ouvido lá no Gourmet. Que no Gourmet então ficou o amplificador, ficou escondido no forro. Ficou duas caixas de som. Quando a gente liga aqui o amplificador, ele vem como default o toca-discos, ele vem com 0 volume, para evitar que alguém ligue à noite e esteja muito alto aqui. Então vou ligar aqui, vai aparecer lá na telinha, apareceu lá a indicação de que ele ligou, ele vai
Já tá tocando o toca-disco, só que ele tá baixo, eu vou aumentar. O som tá esquisito, mas é do toca-discos. Agora eu vou fazer uma conexão Bluetooth. Vou ligar o Bluetooth aqui, aí ele muda o LED lá para verde, fica esperando parear. Assim que ele parear, ó, ele para de piscar, pareou. Agora vou soltar uma música. Agora eu vou aumentar aqui. You don't care, well please set me free. Unchain my heart, baby, let me go. Unchain my heart. E nós vamos também conectar o som daquela televisão nele. Ele tem a opção aqui de escutar esta TV, escutar o toca-discos, escutar aquela TV de lá ou conectar Bluetooth. Para colocar numa área gourmet assim é um aparelho bem flexível.